Sabe aquele recheio famoso de Dubai? Gente, agora com brownie. Ai, que sem educação. Eu já fiquei louca, já tô louca pra fazer essa receita que eu fiquei aguando aqui. Ela vai fazer aqui primeiro o brownie. Ela vai lá derreter a manteiga com o chocolate, bateu lá os ovos com açúcar e mistura a farinha e leva pro forno. Terminou, esperou esfriar, coloca o nosso recheio maravilhoso. Depois que feito isso, leva pra geladeira e vai colocar a ganache por cima, o chocolate derretido do jeito que você quiser. Gente, pelo amor de Deus, que eu quero. E se você gostou, não esqueça de deixar o seu gostei e enviar para aquela pessoa que você acha que vai amar. E para quem tá no YouTube, me segue no Instagram.